Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Eliezer Cavalheiro para mais um vídeo aí a respeito de utilidades públicas. No vídeo de hoje quero falar para vocês a respeito de uma excelente oportunidade, pessoal, aí no mundo da educação. A Universidade Estadual de Campinas, que é a Unicamp, ela está com 8 cursos gratuitos para serem realizados de forma totalmente online. Então, nesse vídeo eu irei falar sobre esses cursos, como se inscrever, entre outras questões relacionadas a esse material. Beleza? Então, antes de começar o vídeo, eu já gostaria de solicitar a você que ainda não é inscrito aqui no canal, que faça a sua inscrição, clique no sininho das notificações para não perder novos vídeos quando sair, curta, comente e compartilhe os vídeos do canal com seus amigos. Pessoal, isso é muito importante para fortalecer o projeto, me motiva sempre a estar produzindo novos conteúdos para manter vocês sempre bem informados. E agora, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Eu estou aqui, pessoal, nessa página, né? Vou estar deixando o link aqui para vocês na descrição desse vídeo, para que vocês possam acessar e, consequentemente, fazerem suas inscrições. E aí, pessoal, o site vem trazendo a seguinte informação para todo o Brasil: Unicamp disponibiliza 8 cursos gratuitos online. Programas nas áreas de arte, tecnologia, administração, saúde e educação. Então, essa notícia aqui, pessoal, ela foi postada no dia 7 de outubro, né? Basicamente faz 6 dias, né, pessoal? Então já era para eu ter feito esse vídeo aqui, postado no canal. Infelizmente, ainda não havia tido tempo para fazer isso daí, mas hoje tá dando tudo certo e eu realmente estou fazendo esse material aqui para vocês acessarem, beleza? E aqui, galera, eu vou continuar lendo a notícia e repassando as principais informações para vocês, tá bom? Então aqui está dizendo o seguinte, olha só, gente. A escola de extensão da Unicamp, em parceria com a plataforma Coursera, oferece 8 cursos gratuitos para estudantes de todo o Brasil, tá, galera? Para ter acesso ao programa educacional, basta o interessado criar uma conta no site, tá? Então não é apenas para alunos da Unicamp, não é apenas para alunos de Campinas, é para alunos de todo o Brasil, certo? Então aqui tem uma imagem, né, de uma estudante e aqui vem com as outras informações. Olha, para receber o certificado de conclusão é necessário pagar uma taxa, tá, pessoal? Devido à verificação de identidade. No entanto, o estudante que não tenha condições financeiras de arcar com o custo pode requerer auxílio para a emissão. Com conteúdo criado por docentes da Universidade Estadual de Campinas, a Escola de Extensão da Unicamp oferece dezenas de outros programas de ensino para quem já se graduou. Então vou estar deixando também aí na descrição do vídeo o site da Escola de Extensão da Unicamp para que vocês possam acessar e acompanhar melhor o trabalho deles. Tudo bem, pessoal? Aí aqui vem falando o seguinte, olha, abaixo conheça os cursos livres atualmente disponíveis. As informações estão na plataforma Coursera, tá? Então aqui, olha, gente, o primeiro curso que eu trago aqui para vocês, né, que o site apresenta, melhor dizendo, é esse aqui, pessoal. Olha, Princípios Gerais da Técnica do Violino e da Viola de Arco, tá? Então aí, pessoal, na área de música, né? Então aqui está dizendo o seguinte, olha, esse curso visa fornecer informações sobre aspectos básicos da técnica do violino e da viola de arco. Ao longo de 18 aulas com duração média de 7 minutos cada, serão abordados temas como posicionamento do instrumento, maneiras de posicionar a mão esquerda, como segurar o arco, como executar os principais golpes de arco, como estudar mudanças de posição, etapas para o desenvolvimento do vibrato e sugestões para a organização do estudo diário do instrumento, beleza? Então eu vou. Olha só, gente. Quando você entrar no site, tem essas palavras que estão aqui mais amareladas, são links, tá? Que vão te levar para o curso. Então você vai clicar aqui nesse link, caso você queira fazer esse primeiro curso aí, olha. E aí você vai ser direcionado, né, para a plataforma Coursera. E mais especificamente aí para esse curso aí de técnica de violino viola, certo? Então aqui, olha, pessoal. Princípios gerais da técnica do violino e da viola de arco oferecido pela Unicamp, beleza? Então aqui, olha. Aqui é para você se cadastrar gratuitamente. Inicia hoje, inclusive, dia 13 de outubro. Você vai clicar nesse link e aí você vai ser direcionado para cá, para essa página, tá? Você vai colocar o seu nome completo, seu e-mail, vai criar uma senha aí, tá, pessoal? E aí você vai se inscrever gratuitamente. Caso você não tenha condições de arcar, né, com a despesa do certificado, você vai clicar aqui, auxílio financeiro disponível, tá? E aí você vai colocar um e-mail e uma senha também para solicitar esse auxílio financeiro aí, certo? Então, olha só, aqui tem algumas informações sobre o curso, tá, pessoal? Aqui, olha, tem vários links.
informações sobre o curso, quem são os instrutores, o programa, né, as avaliações, opções de inscrição e algumas perguntas frequentes, certo? Aqui está dizendo o seguinte, olha, esse curso visa fornecer informações sobre aspectos básicos, né, da técnica de violino e da viola de arco. Então aqui, basicamente, eu já até comentei com vocês essa informação. Aí o que você vai aprender? Também já foi comentado, beleza? Então esse aqui são os instrutores, é o instrutor, né, Emerson Luiz de Biade, professor doutor do Instituto de Artes lá da Unicamp, beleza? Então aqui vem falando um pouco sobre a Universidade de Campinas também. E aqui, gente, olha só, aqui vem outras informações específicas aí sobre o curso. Prazos flexíveis, certificados compartilháveis, tenho certificado após a conclusão do curso, 100% online, certo? Nível intermediário, aproximadamente 2 horas para completar. Então, um tempo aí bem curto, né? Aqui tem outras informações aqui sobre o programa, vocês podem estar clicando aí para conferir melhor. E agora eu vou voltar e vou mostrar para vocês os outros cursos disponíveis. Mais um curso aqui, gente. Olha, a complexidade sensível, um paralelo entre arte e videogames. Este curso oferece respaldo aos interessados em atuar como desenvolvedores, pesquisadores e docentes na área dos jogos, né? Tendo como foco o entendimento destes como partes integrantes da cultura contemporânea e do cenário artístico atual. Então você vai clicar aqui nesse link, caso você se interesse por esse curso. Novamente você vai ser direcionado, né? E aqui tem a instrutora, né? Aí você vai se cadastrar, pessoal. E aqui tem algumas informações também sobre o curso, certo? Aqui são dois instrutores, pelo que a gente pode perceber, né? Aqui tem o programa, né? Tá? Então aqui, gente, olha, quando você clicar em programa, né, você vai ser levado aqui, olha, para essa página. Programa, o que você aprenderá com este curso? Então tem semana 1, semana 2, semana 3 e semana 4. 4 semanas aí para você finalizar o curso, né? Tem a avaliação aqui, olha, 4,7 foi avaliado. Aqui tem alguns comentários, né, dos alunos. O curso é uma boa alternativa para se obter informação sobre o papel dos jogos na formação de cultura e construção social, mas principalmente na relação dos jogos com a arte inserida nele. Então tem outros comentários aqui, pessoal, que vocês podem estar verificando. Eu vou dar uma olhada aqui só para vocês verem, né? Por exemplo, aqui nesse primeiro, conceitos básicos, aqui está dizendo que leva aproximadamente 1 hora para concluir. Então, neste módulo, entendo alguns conceitos básicos para que seja possível discutir as relações entre videogames e arte. E aqui tem uns vídeos que vocês irão assistir, né, para estarem fazendo esse curso aí, olha. Então tem 3 vídeos aqui, olha. Introdução ao curso, papel do jogo na formação da cultura, sobre jogos e arte. Ainda tem leitura e um exercício prático aqui, tá? Eu vou só clicar no vídeo aqui para vocês terem uma ideia de como é, olha. Introdução do curso, um vídeo de 3 minutos aqui, tá? Então você vai clicar nesse link e vai ser levado aqui, pessoal, para as videoaulas, certo? Então vou só clicar aqui para vocês, para a gente verificar como é que funciona. Então está carregando aqui. Então, pessoal, conforme vocês podem ver, né, já abriu a videoaula aqui, né, e aí vem falando algumas introduções do curso, tá bom? Olá, eu sou Edson Fitzenreuter, professor do Instituto de Artes da Unicamp, doutor em Comunicações. Então, pessoal, essa é a introdução ao curso. Aí, lógico, se você escolher fazer esse curso aí de videogames, né, você vai poder assistir todas essas videoaulas, fazendo esse processo de inscrição aí, certo? Vamos ver outros jogos aqui, galera. Ou outros jogos não, perdão, outros cursos, tá? Introdução ao desenvolvimento de aplicativos para dispositivos Android. Este curso tem como objetivo propiciar um primeiro contato com a programação para dispositivos móveis que operam na plataforma Android. O Android Studio será utilizado como ambiente de desenvolvimento desde o início do curso e você receberá dicas de como obter ajuda quando alguma tarefa estiver consumindo mais tempo do que necessário. Ao solucionar problemas por conta própria, você irá adquirir a autonomia necessária para concluir projetos de programação, tá? Então, mais pessoal aqui da área de tecnologia da informação, né? Questão de informática. Outro curso aqui, gente, olha. Alfabetização midiática, informacional e diálogo intercultural UNESCO e Unicamp. Então, esse aqui já é um curso mais na área de educação, né, pessoal? Este curso quer pensar junto com você sobre um fenômeno recente no Brasil, que é a presença de uma grande quantidade de informações via mundo digital. Vamos mostrar diferentes caminhos do que podemos fazer com essa quantidade incrível de mídias e como participar da construção de conteúdo digital de maneira sóbria e segura, certo?
Um outro curso, galera, saúde baseada em evidências, tá? A informação é a seguinte, olha, por que as informações na área de saúde são tão conflitantes? Existe algum lugar em que a informação sobre a saúde é confiável? O que devo considerar ao deparar com alguma novidade que parece mágica? Como o sistema de saúde é afetado por essas questões, né? Essas e outras perguntas nortearam um curso saúde baseado em evidências. Além dessas reflexões, são apontados alguns aspectos sobre o desenvolvimento de pesquisas médicas que fornecem subsídios para uma interpretação mais apurada dos fatos, certo? Então aqui tem um outro curso, olha, revisão sistemática e meta-análise. Aí vem falando o seguinte, olha, este curso introduz um tipo de estudo conhecido por revisão sistemática e esmiuça cada uma de suas etapas. Estruturar perguntas factíveis, organizar buscas por evidências científicas, selecionar artigos de maneira confiável, coletar dados dos artigos selecionados, avaliar a quantidade de evidência disponível, sintetizar o conjunto de evidências, atribuir confiança na síntese e divulgar no ambiente científico. É um curso, pelo que eu já percebi aqui, né, apenas pela leitura, é um curso extremamente interessante, inclusive eu acho que eu vou até me inscrever para fazer, tá? Porque tem tudo a ver com a minha formação de professor, né? Principalmente atuando aí no nível superior. Essa questão, né, pessoal, de revisão sistemática, principalmente quando a gente está trabalhando com TCCs aí, né? É ensinar nossos alunos como selecionar artigos confiáveis, fazer buscas por evidências científicas para não ficar utilizando qualquer tipo de trabalho em seus trabalhos acadêmicos, tá? Então é um curso extremamente interessante, tá? Aqui tem um outro curso, gente, olha, é Cosmetologia em Prol do Envelhecimento com Saúde e Beleza. Este curso foi planejado com muito cuidado e dedicação, visando trazer conhecimentos clássicos e atuais sobre o processo de envelhecimento, produtos cosméticos e as múltiplas vias de atuação de substâncias ativas aplicadas em produtos para prevenção e atenuação de sinais de envelhecimento da pele. Então, curso mais aí na área de saúde e beleza, tá? E aqui, pessoal, eu acho que esse aqui é o último curso, tá? Conceitos básicos de logística e supply chain. Eu acho que é essa a pronúncia aí, tá? Neste curso, o aluno irá desenvolver habilidades que permitam criar soluções para problemas operacionais típicos, usando conceitos básicos da logística e do supply chain, transportes, estoques, informação e nível de serviço, tá? Então, mais para o pessoal aí da área, né, da área de logística, né, galera? O pessoal que trabalha com essas questões de administração, né? Transporte e distribuição. O aluno irá analisar a demanda e oferta de transporte, tá? Então, é realmente na área do pessoal de administração. Os custos e modais disponíveis e desenvolver uma solução de distribuição integrada aos demais componentes da cadeia de suprimentos, tá? Então, um curso aí para o pessoal da área de administração, tá, galera? Eu trabalho como professor de matemática para cursos de administração em uma faculdade aqui na cidade onde eu resido, e eu realmente falo muito sobre demanda, oferta, né, em termos matemáticos aí dentro do curso de administração. Então, deu para compreender que esse último curso aqui, olha, é para essa área aí, tá? Vamos só clicar aqui, galera, para dar uma analisada nesse curso aí para a área de administração. Conceitos básicos de logística e supply chain. Eu acho que é essa a pronúncia, tá? Então dá para você se cadastrar também, solicitar auxílio financeiro. Olha, pessoal, 17.407 alunos já se inscreveram nesse curso, tá? Então vocês percebem que as pessoas procuram bastante, tá? Então aqui, olha, de novo, pessoal, vem falando algumas informações sobre o curso. Vamos ver os instrutores aqui, olha. Nós temos 4 instrutores para esse curso. Sérgio Adriano Loureiro, professor colaborador, né, da Unicamp aí. Juliana Ferreira de Valles, professora também. Júlio César Ferreira dos Passos, também todos os professores da Unicamp, né? E o professor Orlando Fontes Lima Júnior, professor titular da Unicamp, tá, pessoal? Então, só profissionais extremamente gabaritados, né? Vamos dar uma olhada agora aqui no programa do curso aí, gente. Então, também tenha dividido em 4 semanas, né? Lógico, isso aí vai ficar muito a critério de vocês quando forem fazer os cursos. Vocês podem fazer no tempo de vocês, né? Aqui, olha, é a semana 1, 2 minutos para concluir. Então tem um vídeo de 2 minutos, aí depois 5 horas para concluir. Vocês percebam, né, que vai aumentando aí a quantidade, o tempo, né, para cada módulo aí do curso, digamos assim. Aí depois vem a semana 3, 4 horas para concluir, fala sobre gestão de transporte. E finaliza aqui com gestão de estoques, 4 horas para concluir. Então, pessoal, aqui provavelmente, né, é um curso aí, olha, 4.8 recebeu como avaliação, né? Então acredito que o certificado aí ele vai ficar na casa dos 2, 7, né? Vamos ver aqui, pessoal, mais ou menos 7, 11, tá?
em torno de 15 horas, né, galera? Um curso aí muito interessante, pessoal, principalmente para você que está na graduação, aí, um curso de administração, por exemplo, né? Ou das outras áreas dos outros cursos que eu já falei aqui, né? São cursos aí que vocês podem estar fazendo totalmente online pela Unicamp, né, galera? Que é uma das melhores universidades do planeta, tá, pessoal? Eu, graças a Deus, eu já tive a oportunidade de ir lá, de conhecer o campus lá da Unicamp. Excelente, tá, pessoal? Eu fiquei 2 semanas lá participando de um evento na área de física, Escolas Internacionais de Inverno de Física, lá no Instituto de Física Gleb Vatagin, tá? Ou Vatag. Então, pessoal, é uma universidade, gente, top de linha, tá? É uma das melhores mesmo do planeta, beleza? A terceira melhor da América Latina, inclusive, tá bom? Então era isso que eu tinha para trazer para vocês no vídeo de hoje, galera. Uma excelente oportunidade mesmo. Se eu fosse vocês, eu não perderia essa oportunidade, né? Cursos online, gratuitos, dá para você fazer no conforto da sua casa, no seu computador, no seu celular, tá bom? Então, galera, uma excelente oportunidade aí para você melhorar o seu currículo Lattes e, consequentemente, a sua qualificação acadêmica, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não deixe de deixar o seu like aí para fortalecer, compartilhar o vídeo com seus amigos para ajudar também. O objetivo aqui do canal é justamente esse, a gente está compartilhando conhecimento para fazer com que a educação do Brasil ela cresça de uma forma melhor, né, galera? Para que nós possamos ter uma sociedade melhor no futuro, beleza? Então, era isso que eu tinha para trazer no vídeo de hoje para vocês. Espero muito que tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e até lá. Abraços.